Felipe Souza, sou DJ de house. Meu estilo é o Progressive House, né? EDM é o que realmente me conquistou. Estou com 22 anos, minha carreira eu iniciei com 17. Como todo DJ, né, o início não foi fácil. Comecei sozinho e olhando outros DJs tocando quando eu tinha oportunidade. E de forma natural fui começando a pegar o jeito da coisa. Comecei a ter oportunidades diferentes, oportunidade de ter uma residência. Passei um ano e meio como residente no início da minha carreira e o meu treinamento era o final de semana. Era abrir a pista fazendo um armado legal e tocar durante no meio da festa e fechar a festa. Então, cada festa era um aprendizado diferente. Já tentava empregar um pouco do meu estilo nas músicas que eu tocava. Eu acho que ser um bom DJ, além de ser um bom artista, você tem uma comunicação muito próxima com o público. Eles têm que estar no palco com você. Eu acho que assim, uma festa, independente do estilo, do Deep Underground ao EDM mundial, qualquer festa vai ser com 100 ou com 10 mil pessoas. A festa vai ser emocionante.